aqui rumo ao município de Ferrreira Gomes. Paramos para tomar um cafezinho. Daqui a pouco vamos seguir viagem.
Jax batendo um papo com o responsável aqui do balneário. A taxa de entrada é R$5 por pessoa. Não pode trazer alimento e nem bebida. O que for consumido tem que ser comprado aqui. Hoje, dia 22 de fevereiro de 2023, estamos aqui na Cachoeira do Traíra. Tá muito calmo. Chegamos aqui, não tem hoje movimento de pessoas. O Jax já está se preparando, que ele vai dar um mergulho.